Caiu já, vai devagar, moleque. Esse banco não vai escorregar. Vai devagarinho aqui. Estamos aqui em Penedo, na cachoeira, nas 3 cachoeiras que a galera perdeu aqui, ó, que não veio. Fala aí o que vocês estão achando. Oi, vocês não sabem que perderam. Mostrar pro pessoal aqui as cachoeiras. Conhecerem